eu vou mostrar aqui para vocês a Cachoeira do Prata, que fica localizada em Juscieira, no Mato Grosso. É muito bonito. Se você não é inscrito, se inscreva aqui no canal, deixe seu like e é isso, fica com o vídeo. É pra baixo o som, meu. Agora é pra baixo, tá?